Ora, saudações Netwebáticas, se bem-vindo então aqui ao meu canal do YouTube. Estamos aqui para mais uma atualização da loja de Fortnite. Então, para esta atualização que vai contar para o dia 14 de 2 de 2020, portanto, dia de São Valentim, dia dos namorados, whatever, temos então aqui a skin mais estranha que podia ter surgido na Item Shop. Epic Games, como é que é? Hum. Ele é um doce de pessoa, é reativo, envia uma doce mensagem para as suas vítimas. Parte do conjunto de Corações Royal no jogo desde o capítulo 2, temporada 1. Portanto, esta skin. <laughs> que tem de lado doces. atrás doces. de do lado doces. doces everywhere. Muitos doces, muitos corações. Tem uma mensagem para os, uh, as vítimas, portanto, Kiss Me. Eu não sei se a mensagem muda, não sei como é que, como é que isto se processa. A skin custa só 1500 uh, V-Bucks, portanto, 15 paus, mas epá, pá. menos dos Doces, a sério, é uma skin bué, bué estranha. Eu até acho. <risos> não. <risos> É estranha, é simplesmente estranha. Depois temos o Bate Coração, faça o coração dos seus inimigos bater forte. Parte do conjunto Corações Royal no jogo desde o capítulo 2, temporada 1. 800 V-Bucks, portanto, também está fixe. Vou lançar ali uns coraçõezinhos. Uma picadita estranha. É uma picadita estranha. Temos aqui a asa delta, asa delta do abraço, portanto, do urso. Temos aqui uh, uh, o Pinky. Turbulência Ursínia. 800 V-Bugs. Temos também a pata do braço. Aí está: Garras do amor. Parte do conjunto de corações royal. No jogo desde a temporada 7. 800 v -Bugs. Temos a camuflagem do braço. Portanto, esta skin para armas e veículos que. Fica bem de gira. Eu passei o barco. Ah, está aqui. O de rosinha e tal. E temos também a Força Aérea Ursínia. Espirrei. Desculpa é lá. Força Aérea de Urso, urso Força de Urso, é tão fofinha, portanto é um glider corredinho, tipo plus e bem tipo suflável, 1500 V-Bucks. Temos a líder da equipa de abraços, portanto esta é uma skin que está no jogo à boé. Tem este lacinho assim, e cara tem várias variantes já. É basicamente este. Temos a caveirinha, a caveirinha também tem estilos express relacionáveis, tem esta aqui dos corações. Portanto, também é uma skin que supostamente ia e, e pelos vistos, veio mesmo ter. Então, à loja de itens de, de, de dos namorados. Esta cena aqui é para desbloquear. 1200 v ficam com duas. Uma skin com dois aspectos e uma mochila. Também é bote fixe. Cá do amor. Aí está. Portanto, mais. Uma skin para armas e veículos. 500 V-Bucks. Amor verdadeiro. <laughs> Romanciano. Temos o Direto da Coreia. Temos o um beijinho. Temos o devaneio. Continua cá a Arley. Continua cá o pacote da máscara de metal. A Zed. Continua cá os espinhos do amor. A rasa coração. O um X. O coração compacto. O roseto. E o guarda do amor. Esta é então a loja para o dia dos namorados. Portanto... Hoje poderão largar o jogo e ir de jantar fora com as vossas namoradas, com as vossas mulheres, com os vossos queridos, com os vossos mais que tudo. Lembrem-se que também podem jogar Fortnite 2, porque agora existe o split screen, mas uh, sobretudo, usem o código netweb para terem então, acesso um, a giveaways que eu terei com o vosso apoio a mim e ao canal, sobretudo. Sou NetVer, espero que esteja tudo bem com vocês. Curtam aí este dia do amor. Netweb is off. Arrasem.